Oh, this is why you don't litter, man. This is baby nurse, man. That's awful, dude. All right, you're good now, buddy. You're good now. That's crazy. How did it get in there? It must have swam into it. Sempre que tiver vídeos como esse, eu vou compartilhar aqui. Tubarões são vistos como vilões, então qualquer animal que leva tubarão no nome tem uma má fama, que pode gerar uma resposta negativa do ser humano. Até o tubarão lixa, que é inofensivo. Então, quando há uma resposta positiva, como essa do vídeo, ela merece ser compartilhada. Esse rapaz achou e conseguiu retirar esse filhote de tubarão lixa de dentro da sacola plástica. Literalmente salvou a vida do tubarãozinho. A poluição por plásticos é muito danosa à vida marinha. E é por isso que na loja de roupas, aqui do perfil, nós usamos embalagens 100% recicláveis que são feitas de plásticos retirados do mar e das praias da costa brasileira, conhecido como Sea Plast. Conheça a nossa loja clicando no link do canal.